Oi, eu sou o Gabriel Jordan do @GajaTRD e no vídeo de hoje eu testo com vocês o mais novo lançamento de Avon, a base Serum que tem chamado muita atenção tanto dentro quanto fora da internet, especialmente pela garota propaganda, né, a Juliette, vencedora do BBB21. E assim como o nome sugere, essa base promete agir como um serum, né, e além disso ela alega ser a combinação perfeita entre maquiagem e skincare. De acordo com a própria Avon, essa base aqui promete agir contra radicais livres, melhorar a textura da pele e também o mínimo que a gente espera de uma base, né, gente? Que é uniformizar o tom da pele. No vídeo de hoje eu vou fazer uma make usando essa base aqui. Então, se você já quiser conferir tudo o que eu acho e todas as minhas considerações, opiniões e primeiras impressões a respeito da base Serum de Avon, já vai deixando seu like aí embaixo. E se você for novo por aqui, seja bem-vindo. Já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo. E claro, continue assistindo. Então, gente, além da base Serum, que é o que eu mais tô animado pra testar aqui nesse vídeo com vocês, eu também comprei no site da Avon esse primer aqui, que eu nunca usei anteriormente. Ele é o Magix Controle de Brilho e Oleosidade. Eu tava fazendo checkout, né, da base, fiquei curioso, comprei esse primer aqui também, vou testar ele com vocês hoje, né. Óbvio que a gente vai fazer aquele esquema de sempre, né, vou aplicar só em metade do rosto pra vocês verem a diferença com e sem primer da base, né. Enfim, chega de enrolação, vamos partir logo pra essa resenha, né. Vamos pra o primeiro ponto, que é a premissa da base, né. Sabe o que essa base promete? E eu vou tirar a premissa da parte daqui de trás da caixinha mesmo. A Avon Base Serum é uma base que, além de possuir uma cobertura de leve a média, também contém ingredientes ativos que melhoram a aparência da pele com o tempo. Enriquecida com vitamina E antioxidante em uma fórmula de fácil aplicação para um acabamento natural e radiante. No site eles dão 1 milhão de detalhes, assim como toda marca e todo site, né, gente? Eu não vou ler tudo, mas eu vou ler os pontos mais importantes. Mas basicamente eles reforçam essa questão da textura da pele, né, que promete melhorar conforme você vai usando. E o importante, né, promete controlar o brilho e a oleosidade da pele. A fórmula contém microesferas de sílica e ajuda a absorver a oleosidade da pele e também é não comedogênica. Diz que tem um acabamento natural radiante, assim como a embalagem, e promete ter cobertura de leve a média, podendo construir camadas, tá certo? Vamos logo falar de todos os pontos da resenha da base, né, gente? Começando pela embalagem, eu comprei a minha pelo site e a transportadora, que eu acho que foi a Tex Courier, vai ver, eles votaram pra o Fiuk ganhar o Big Brother ou alguma coisa assim do tipo, porque a minha embalagem veio toda amassada, né? Mas a embalagem é essa aqui. O container também em bisnaguinha, é o tipo mais prático que tem. Embalagem bonitinha, simples. E já pulando pra o tema cartela de cores, né? Essa base aqui da Avon tá disponível em 15 tons diferentes. Apesar de eu achar que poderia ter mais tons aqui, né, pra cobrir algumas janelinhas que ficam entre um e outra, a cartela de cores tá bem distribuída, né? Você tem uma quantidade ok de tons claros, você tem muitos tons médios e você tem uma boa opção também para tons mais escuros. Eu já tive complicações comprando bases pelo site da Avon no passado, porque geralmente eu comprava uma cor um pouco errada, né? Porém, nesse lançamento aqui de base Serum da Avon, no site deles tem tipo um quiz para você responder para descobrir o meu tom, né? O tom que deu lá no quiz era o 210Q, 210 quente. Próximo tópico é a textura, né, gente? Eu já vou abrir aqui a minha base. Olha, gente, pelo menos assim, na minha mão tá a mesma cor, não sei no meu rosto, né? Mas voltando ao assunto da textura, ela não é um serum assim mesmo, sabe? Igual o nome é. Mas ela é uma base líquida. Ela é, tipo, muito fácil de espalhar, pelo menos aqui nos dedos, né? Já vou aplicar no rosto. Eu entendo de um ponto de vista mercadológico a base ter esse nome, né? Ai, que chato, olha as palavras que ela tá usando. Ai, gente, estudante de publicidade e propaganda é uma praga, né? Eu sou assim, gente, desculpa. Porém, assim, falando na real mesmo, ela não tem uma textura de serum. Esse nome é mais porque ela promete os efeitos de um serum, né, menina? Assim, toda uma interpretação por trás. Vamos passar para o próximo tópico, né, que é o preço e o custo-benefício. Essa base, ela custa R$59,99, mas aqui no site tá, tipo, uma promoção, alguma coisa assim, tá R$46,99, mas eu vou considerar o preço original. E essa base vem com exatos 30ml, né, a média do mercado. E dividindo o valor de R$59,99 por 30, que é o número de ml que tem aqui, você fica com a base que custa R$1,99 por ml, o que é um preço ok. Beleza, já conhecemos a base, né, e sabemos as informações principais dela, mas nós não vamos aplicar de imediato, porque assim como eu falei pra vocês, eu tenho aqui o Magix Primer. Eu não vou dar tantos detalhes assim do primer, né, gente, porque a resenha não é do primer, é da base. Eu vou aplicar o Magix Primer no lado direito do meu rosto, provavelmente vocês estão vendo a esquerda, que a câmera inverte, né, mas enfim, vai ser nesse lado aqui do meu rosto, e desse outro lado aqui vocês vão ver a base
Serum nua e crua. Não sei quanto aplicar. Vou aplicando aqui de acordo com o que o meu coração desejar, tá certo? Enfim, gente, esse primer, na verdade, deixou a minha pele mais brilhante do que ela já estava. O que não é uma coisa que eu acho ruim, mas é porque ele promete controlar o brilho e a oleosidade, né? Comentem aí o que vocês acharam. Esse é o lado do meu rosto sem primer e esse é o lado do meu rosto com primer. Vocês acham que o brilho diminuiu? Eu acho que não. Porém, nem só de controle de oleosidade vive um primer, né? Nós já vamos aplicar a base serum pra saber se do lado do primer vai ficar mais bonito ou do lado sem primer. Vou começar aplicando do lado sem primer, óbvio, né, gente? Pra não ter contaminação cruzada. E eu estou com a impressão de que essa base tá um pouco clara pro meu rosto, mas o meu rosto é um pouco mais escuro do que o resto do meu corpo, né? Então eu não sei. Mas eu tô achando uma cobertura já média, gente. De imediato, essa base realmente ficou mais clara do que eu gostaria. Talvez eu acho que o 220NQ ficasse melhor. Enfim, né? Não vou ficar falando disso até amanhã. Vou passar a base na cara e dar minhas opiniões, que eu tô aqui pra isso. Então, pra uma camadinha no lado sem primer, eu achei que o efeito ficou bem bonito, independentemente de estar com primer ou não. Eu achei que ficou um efeito razoavelmente natural. Se você quiser usar essa base aqui no seu dia a dia, uma camada dessa base é mais do que suficiente. Vou dar o zoom máximo que eu posso oferecer pra vocês aqui. E olha só, eu acho que uniformizou sim bastante. Você ainda consegue ver traços naturais da minha pele tranquilamente. Você consegue ver os meus sinaizinhos mais escuros. Corrigiu bastante a questão da vermelhidão do meu rosto, né? Que eu tenho espalhadinho por alguns lugares. Tô fazendo um tratamento de skincare novo, gente. A minha pele tá um pouco desgraçada esses dias. E a base tá cumprindo um papel bom até o momento, viu? Eu tô gostando. Agora eu vou aplicar aqui do outro lado, que é o que eu apliquei o Magix Primer, né? Antes de começar. E vamos ver se o Magix Primer vai deixar a base serum mais bonita ou não vai fazer diferença. Pronto, gente. Estou com uma camada da base serum aplicada dos dois lados. Em ambos os lados eu consegui um efeito bem natural e bem semelhante, se eu estiver sendo bem honesto com vocês. Eu posso dizer que a base já tá começando a acumular um pouquinho aqui nas minhas linhas finas, né, de imediato. E eu não acho que eu tenha tido muita diferença na questão do primer, né? Tudo bem que a premissa do primer era bem simples. Ele prometia apenas controlar o brilho e a oleosidade. Ele não prometia ter mudança nenhuma na textura da pele, não prometia... basicamente nada. Foi basicamente nada que ele fez, né? Então a base ficou do mesmo jeito dos dois lados, com uma camada apenas. Porém, como essa base me prometeu construção de camadas, óbvio que eu vou avaliar isso, né, minhas filhas? Geralmente, quando eu faço uma segunda camada de uma base que eu já gosto bastante do efeito na primeira, eu faço a segunda camada apenas em pontos específicos. Mas como essa base aqui já tem a promessa de ser uma coisa mais leve, dia a dia, eu vou fazer a segunda camada no rosto inteiro mesmo. Desse lado aqui, eu tô amando o efeito, sinceramente. Desse lado aqui eu gostei. Eu acho que tá sim ainda uma base natural e tal. Você consegue ver as minhas características naturais atravessando a base, né? E eu acho que isso é essencial numa base que promete ter cobertura leve a média. Mas eu acho que pra mim, que amo uma pele mais corrigida, duas camadas é a pedida, entendeu? Vou fazer aqui a segunda camadinha desse lado, só pra gente deixar as coisas mais uniformes. Corretivo de alta cobertura de Natura Una, né, gente? Agora eu vou usar um pozinho. Esse aqui é o pó translúcido Glow da Louis Ancy, que a pele tá mais natural hoje, né? Enfim, não vou botar um pó muito matificante, não. Vou usar um contorninho bem básico. Esse aqui do Quarteto 4 da My Life Cosméticos, né? Vou usar essa cor mais clarinha. Contorno feito, vamos passar pra blush. Vou misturar esses dois aqui da paletinha Marble, também da My Life, né? Um matte e um mais glowzinho. Porque, novamente, gente, tô nessa vibe de pelezinha mais natural. Vou usar esse iluminador aqui de Miss Rose, gente, que eu não uso com tanta frequência. Porém, ele é um iluminador muito bonito. Ele tem um efeitinho mais natural, né? E eu vou aplicar com o pincel de pó iluminador da Macrylan. Vou fazer uma sombra bem básica, marrom e dourada, não vou nem gravar isso. Bom, gente, dei uma breve pausa, né, desde que eu vi vocês pela última vez, mas eu já tenho minhas primeiras impressões e as minhas primeiras opiniões pra dar pra vocês a respeito dessa base. E vamos fazer o tradicional aqui no canal, né, que é fazer o checklist da premissa. Vamos ver se tudo que eles me prometeram realmente foi cumprido. Eles falaram que a base funciona como um sérum facial, deixando a pele com aparência mais saudável, macia e sedosa instantaneamente. E, de fato, a textura da pele ficou mais maciazinha e mais sedosa. Isso acontece com outros cosméticos,
não é exclusivo dessa base aqui, mas ponto positivo, cumpriu com a premissa. E eu acho que só pelo fato de já deixar a base com essa aparência, já fica ligado com essa questão da aparência mais saudável, né? Quanto à promessa de deixar esse efeito direto na pele, né, depois do uso contínuo, até mesmo depois de tirar a maquiagem, esses testes aqui que eu percebi pelo site da Avon foram feitos ao longo de 2 semanas, então só usando a base 2 semanas mesmo pra responder. Porém, assim, de imediato usando a base, realmente, minha pele está bem macia, não posso negar. A maioria das promessas da base, infelizmente, são relacionadas a testes feitos ao longo prazo. Promete deixar a pele mais radiante a cada uso, deixar a pele imediatamente mais radiante, 212% mais hidratada. Gente, não sei qual era a porcentagem de hidratação da minha pele, mas não acho que ficou 212% mais hidratada. Porém, de fato, minha pele ficou mais radiante, né? O único local que eu apliquei iluminador foram esses que eu mostrei pra vocês. Mas, sinceramente, a minha pele tá uma pele bonita, não tá uma pele pesada, e eu tô curtindo. E olha que eu sou uma pessoa que gosto muito de base de alta cobertura, e geralmente bases naturais não são a minha praia, porém algumas poucas conseguem me satisfazer, e essa aqui da Avon me satisfez nesse aspecto. Eu tô achando a minha pele bem bonita. Promete uniformizar o tom da pele, né, o mínimo de uma base, check também. Promete cobrir marcas escuras, avermelhadas e olheiras. As minhas olheiras são bem fraquinhas, eu já não tenho muito pra começar. Minhas marcas avermelhadas sumiram praticamente de imediato, em volta do rosto já na primeira camada, e essas aqui em volta do nariz na segunda. Minhas marcas escuras, vocês conseguem perceber algumas ao longo do meu rosto, né? Eu tenho sinais naturais um pouco mais escuros, e eu tenho algumas manchinhas por conta do meu tratamento de acne, né, que são manchinhas temporárias. Elas foram disfarçadas de forma satisfatória, na minha opinião, não cobriu 100%, porém eu tô feliz com a cobertura que eu consegui aqui, né, gente? Foi uma cobertura média que eu curti bastante. No site prometeram uma pele visivelmente sem marcas e hidratada até 72 horas depois do uso. Minha pele não tem muitas marcas, geralmente quando uma base deixa marcas no meu rosto, ou é aqui nessa região do topo do nariz, ou são aqui em volta dos meus sulcos nasogenianos, né, às vezes também no nariz. Mas o único lugar que essa base deu uma leve marcada foi nos sulcos nasogenianos. Nem aqui, olha, nas linhazinhas onde tava acumulando o tempo inteiro e eu consegui tirar antes de selar, acumulou depois. Então, assim, visivelmente eu consideraria sim a minha pele sem marcas, ou então com marcas bem discretas, né, porque essa aqui dos sulcos nasogenianos é quase inevitável em qualquer base, principalmente porque eu tô sempre falando constantemente aqui nos vídeos, né, com vocês. Eu, Gabriel Jordan, não estou incomodado com essas marquinhas aqui, porque eu achei elas discretas e não me incomodam de verdade. Promete controlar o brilho e a oleosidade da pele. Eu não usei essa base por muitíssimo tempo, mas em questão de brilho, o único brilho que eu tô vendo na minha pele mesmo é só o do iluminador, que eu apliquei em certos pontos, no restante da pele, e basicamente na pele inteira, né, ela tá aguentando muito bem essa base. Promete não obstruir os poros, assim espero, né? Pra finalizar, promete um acabamento natural radiante com cobertura leve a média, podendo construir camadas, e eu sinceramente não poderia discordar em absolutamente nada dessa premissa. Deixa um efeito muito, muito, muito bonito. Acho que pra uma pele dia a dia, você pode usar uma camadinha só, se você não quiser uma cobertura tão alta. Se você quiser uma cobertura mais alta, 2 camadas, assim como eu usei, você já consegue uma pele muito bonita. E quem sabe até mesmo pra uma ocasião mais over, né? Assim, não pra mim, né? Porque eu sou bem extra, eu gosto de uma full face de maquiagem mesmo. Porém, se você não for tão extra assim, quem sabe você consiga fazer uma maquiagem mais elaborada, mais carregada, e usar 2 camadas dessa base aqui. Tudo depende de gosto, mas pra mim essa base aqui facilmente pode ser uma base de dia a dia, tranquilamente, que realmente ela fez um ótimo trabalho. O próximo tópico seriam as minhas opiniões, considerações e observações, né, a respeito da base, que é isso que eu faço cronologicamente em todas as minhas resenhas de produtos aqui no canal. Mas sendo bem sincero, eu acho que eu já falei tudo que eu tinha pra falar pra vocês, inclusive no último tópico, já na checklist de premissas. Eu vejo muita base com essa premissa natural no mercado, tentando vender um aspecto radiante, quando na verdade as marcas erram por completo a margem do que é uma pele radiante, ao meu ver. E eu tô muito feliz de que desde o final do ano passado pra cá, eu tô percebendo mais lançamentos no mercado nacional que são esse equilíbrio. Essa base aqui não é a minha mais nova base favorita, mas por exemplo, se eu quisesse uma pele mais leve numa viagem, ou então no dia a dia, eu definitivamente usaria essa base aqui. Sinceramente, é uma base que eu recomendaria pra quem quer uma base pra trabalhar, uma pele mais leve, uma pele mais natural. Se você fizer uma única camadinha disso aqui, você já vai estar pronto ou pronta. É a base mais sensacional do mundo, é a mais revolucionária, e você precisa dessa base de todo jeito? Não! Se você já tiver uma base semelhante assim na sua coleção, não é nada de revolucionário, mas se você tiver a fim de testar alguma coisa nova, se você gosta desse tipo de acabamento, definitivamente é uma base boa e que te deixa com a pele bonita, né, gente? Não tem como negar, né, gente? Se você for bonita, assim, que nem eu, né, também já ajuda aquelas...
Mas de imediato deixou um efeito bonito, sim. E eu sinceramente espero usar essa base novamente. Então é isso, se você gostou de ouvir as minhas opiniões e considerações a respeito da base Serum de Avon, já vai deixando seu like aí embaixo. Se você for novo por aqui, seja bem-vindo. Já se inscreve aqui no canal e ativa o sininho de notificações pra não perder nenhum vídeo novo. Aqui no canal tem vários vídeos de resenhas, de tutoriais, de maquiagem, de unhas. Tem muito vídeo sensacional aqui. Já se inscreve, já sai scrollando aí no canal, que eu tenho certeza que você vai encontrar conteúdos que você vai amar. Conteúdos que você vai amar não somente aqui no canal, como também no meu Instagram, Twitter e TikTok. Nessas plataformas eu posto vários conteúdos extra que nem sempre chegam aqui no canal. Lá tem vários vídeos, fotos, tutoriais, challenges, stories, várias DMs que eu troco com vocês, sempre batendo papo. Então já corre pra conferir as minhas redes sociais, tudo em @gajotrd. Não se esqueça de compartilhar esse vídeo com os seus amigos nas suas redes sociais. Qualquer compartilhamento já me ajuda bastante. Com tudo isso dito, eu acredito que nós já estamos chegando no finzinho do vídeo. Eu sou Gabriel Jordan. Muito obrigada por assistir e esse foi o vídeo de hoje. See you.